rolando na arena. Lisandro vai, vai, vai. Cruzamento para a passou para o perigo, Salva Breno. E a bola vai para fora. Vamos, Atlético. Que chegada do furacão de Cascola. Coloca o Cortez lá na frente. Escapa o Breno na esquerda. Voltou na frente o Cortez. Vai conseguir cruzar. A bola passou, tentou a conclusão. A bola foi para fora. 50 anos de futebol. Diego Souza chegou. Quase, quase o Grêmio chega lá. Matheus Henrique trabalhou com o Diego Souza pro chute. Santos tá ali pra fazer a defesa. O Ferreirinha abriu o espaço. Tira, tira. Passa a bola, vai pra linha de fundo. Ferreirinha não quer saber de brincadeira. Abriu o espaço. Meteu a pancada. Vamos conferir. Chegou o Vitinho. Vai, caixa. Tocou direto. Tua coruja, olha lá. Eu sei. Coruja. Faz, Atlético. Agora. Caixa. Olha, eu lancei. Novo. Eita. Tá lá, Atlético. Chupa, Diego Souza. Suave, Grêmista. Matheus Babi. Mete na rede. Ricardo Marques Ribeiro, a bola está rolando. Vem o Marcinho. Entrou na área. Tem a marcação. Pedalou. Olha o lance. Vai fazer um golaço. Perde o gol, Atlético Unicão. Toca a bola o time do Atlético. Abner infiltrou pro Babi. Feitou! Vai ser chocolate. Esquerda ele chutou. A bola deu uma curva ali. Saiu o Santos de qualquer jeito. Chutou numa rosca pra linha de fundo. Uma rosca. Tem a bola. Tira. Encaixou certo. Acabou. Chupa, Grêmio. Vai, Thiago Nunes, chorando. Em casa.